tiraram os parafusos do estacionamento onde morávamos, de uma roda, uma das rodas. Tiraram as porcas, na verdade, né? Tiraram as porcas. Meu Deus. Paz do Senhor a todos, bem-vindos ao nosso canal. Estou aqui para gravar mais um vídeo para você, né, das heresias do mundo gospel. Lembrando sempre que eu costumo dizer, se estão fazendo da igreja um circo, do altar um picadeiro, eu vou mostrar para você quem são os palhaços. Lembrando que esses vídeos não é para escandalizar. É para escandalizar não a igreja, mas escandalizar essas pessoas e até mesmo você se escandalizar de ir nesses lugares. Mas jamais a igreja, porque eu sou um pastor, né? Sou pentecostal, creio no Pentecoste, creio no avivamento. Só não creio nessas meninices que eles fazem aí. Estão trazendo a Umbanda, Candomblé para dentro da igreja, espírito de adivinhação. Isso eu sou contra. Se você quiser uma palavra, por que não usa o canal para pregar? Tem quase 300 mensagens aí, numa playlist, pregações do pastor Leandro. Vai lá e assiste. Bom, vamos lá, para mais um vídeo, assista até o final e não deixe de dar o seu like. Se você não dá o seu like, o vídeo não sobe na plataforma. Deixe o seu like, seu comentário. Se não for inscrito no canal, venha se inscrever e fazer parte da nossa família. Beijo no seu coração. Alô, mentiroso, conte uma mentira para nós. Tiraram as porcas, os parafusos ali da roda do carro meu. Eu e a bispo então saímos aqui na, acho que é Robert Kennedy, em Santa Amaro. Nós íamos fazer um casamento no sábado. E a roda saiu em alta velocidade. Tiraram os parafusos no estacionamento onde morávamos, de uma roda, uma das rodas. Tiraram as porcas, na verdade, né? Tiraram as porcas. Aí a roda estava ajustada, nós saímos ali, quando aceleramos, e em alta velocidade a roda saiu. A roda passou pelo carro. O carro começou a rodar. Rodado, passava pelo um poste, passava pelo outro automóvel, um caminhão, assim foi. E ninguém de nós sofreu arranhão. Largamos o carro ali, pegamos um táxi e fomos lá fazer o casamento. Sujou um pouquinho só a roupa, né? Você tá mentindo que eu sei. Você tá mentindo. Você tá mentindo. Sai da frente, Satanás! Isso é tudo, bebê, pessoal.